lindo no acordeon. Trazendo essa galera mais jovem aqui pro nosso acordeon. Então, mostrando que o acordeon realmente não tem fronteiras. Claro que não fica perfeito como os pianos, como o piano. Mas essa música, imagine, John Lennon, som maravilhoso. E traduzindo pro acordeon, para você que pediu para mim traduzir, mostrar um pouquinho dos baixos, estou aqui para esse trabalho. Exige um pouco de paciência, mais de você do que minha, tá? Vou estar montando aqui e mostrando para você como facilitar os baixos, dá para fazer um 4x4. Olha aí que bonito que fica! E naquela parte onde faz a passagem, né? Música linda, imagine, linda, fica excelente, fica excelente. Então eu vou aproximar aí para fazer o vídeo bem bacana, nós vamos estar acompanhando junto aqui para que você possa entender, tá? Está acompanhando junto com o vídeo que eu deixei aqui, para nós podermos entender, senão fica complicado aí, tá bom? Vem comigo aqui, vou padronizar aqui, vem comigo. Eu estou usando o órgão, mas você pode usar o som que você quiser usar aí. Antes eu usei o som mais, que eu mais gosto do Scandale, né? Que é o harmonium, né? Mas eu posso estar usando o órgão ou o harmonium, não importa. Ou até mesmo um violino na hora do solo, mas o piano, os pianos originais, é grave. Por isso que eu usei o harmonium aqui. Tá? Então, para o vídeo aqui, ó. Olha o baixo aqui, ó. Esse baixo se enquadra nesta música. Quatro por quatro. Um, dois, três, quatro. Tô usando o triângulo. Se eu for usar o baixo alternado, não vai mudar. Vamos botar o piano junto. Baixo fica bacana para você tocar, fica bonito, eu acho bonito para você tocar. Vem comigo, vamos para a mão direita então agora. Também fácil, só um pouquinho de paciência, tá? Nós vamos pegar o dó e o dueto separado do mi com sol assim, ó. Iniciando no mi com sol dueto. Um, dois, três, quatro. Ó aqui, ó. Quando pegar o quinto toque, nós vamos pegar o acorde de mi com o polegar no dó. Um, dois, três. No quarto, já pega o acorde de mi menor com o polegar no dó. E aí deixa o dó, permanece o dó. E pegamos o fá com o lá. Bacana, ó. Frase. Um, dois, três.
tranquilo. O baixo começa no dó, cabeça com cabeça. Vamos ver a velocidade agora. A velocidade acho que é um pouquinho mais, é mais lenta ainda, tá? Não, tá certo. Tá certo. Então a velocidade também está adequada no ritmo que eu botei aqui, tá? Agora eu vou botar um agudo aqui para o canto que não deveria botar. Não, vou deixar o grave mesmo. Senão as pessoas às vezes pensam que pode ser, mas porque o canto também está acentuado nesse tom. E aí agora vem o canto. Iniciando na nota Sol, não dá para fazer perfeito, que tem aquelas elevações de voz, aqueles, né, é complicado fazer aqui perfeito, mas fica legal. Sol, Si e o Lá. Então vai trabalhar o Sol. E aí você pode fazer uma parte do piano, a parte do Fá. Você vai repetir quatro vezes. Sempre igual. Mas não consigo fazer a parte do piano na hora do canto. Não tem problema, você vai fazer só isso aqui, ó. A frase dá pra fazer, mas com paciência você faz, quer ver, ó? Tranquilo, na boa, tá? Só. Você já entra aqui na parte do Fá, o dueto do Fá com Lá. E a frase. Volta pro Sol. Seguindo em frente. Aí vem o Lá com Dó. Terminar a primeira parte. Sol, Mi, Ré, Dó. Tá faltando um pedacinho, ó. Si, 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 Dó, Ré. Aí sim. Sol, Mi, Ré, Dó. Olha que lindo esse baixo aqui, preste atenção. Quando eu pego aqui, ó. O que é que eu fiz o baixo? Fá, o Fá maior. O Mi com o Dó, que vai formar tipo, ó. Mi. Mi com Sol. Forma praticamente um acorde. Então Fá, Fá maior, o Mi com o Sol e o Ré, o acorde de Ré menor. Depois eu jogo o Dó, deixando o acorde menor do Ré, ou seja. Já tocando a nota Si primeiro. Por quê? Porque fica essa sequência de acorde. Vamos de novo baixo. Dó, Fá, Fá maior. O Si. O Si com Sol. E o Ré menor. Deixa o acorde menor e bota o Dó. De novo? Até que enfim! Lindo! Daí é o Si.
Si com o Ré, desculpa, falei Si com o Sol. E na onda, nessa parte aqui, ó. Opa. Sem baixo. Porque já emenda o canto, não tem espaço nenhum. Não ficou nenhum espaço. Então a mão direita. Tem umas frasezinhas que dá pra fazer. Umas simulações que dá pra fazer aqui. Pequeno toque, depois quando eu chego no dó, no ré, eu toco o mi. Fica bonito. Pelo menos eu acho que fica legal. Vamos de novo com calma, só a parte final ali. Já é a quarta parte, ó. São quatro frases, vai lá pro Fá, faz a mesma modulação e só vai mudar o final, tá? Só vai mudar o final. Então ele vai voltar tudo de novo, não tem mais solo. Aí ele vai fazer lá no final esta parte aqui. Vamos acompanhar um pouquinho aqui. Paciência, que a gente já chega lá. Então aí vai direto, vamos lá pro final onde vai mudar. Aqui vai mudar, quer ver? Ó. Presta atenção. Agora, igual. Segura. Sol, Dó, Mi menor, Fá, Sol, Dó, repete, Mi menor, Fá, Sol e Dó, repete, final. Vamos parar aqui. Então, lá pra terminar, quando ele faz isso aqui, ó. As quatro vezes. Já deu as quatro. Mudou. Ainda é igual o teclado. Mudou. A harmonia foi pro Fá. Harmonia vai para o Fá, Sol, 7, Dó, Mi menor. Eu não dei o salto aqui no Mi menor, ó, mas você pode fazer. Pode sem problema, porque daqui vai para o Fá, Sol, 7, Dó, Mi menor. É que eu estou usando essa inversão aqui, ó. Estou pegando o Mi na frente do Dó, o Si na frente do Sol e o Sol. Entendeu? Eu tenho o próximo do Fá. Sol 7, Dó, Mi menor, Fá maior, Sol 7, Dó. Copiou? O Mi na frente do Dó, Si na frente do Sol e o Sol. Que forma Mi menor. Então a mão direita.
igual até o Dó. Dó, Si, Lá, Sol. Dó e Sol. Repete. Fecha no Sol a segunda parte. Repete. Na última parte ele vai dar uma modulada. Segure aí que agora eu confundi. Vem comigo aí. Terminou no Sol. Repete. Termina no Sol. Agora deu. Então as modulações ali. Tem uma modulação pequenininha que dá pra frasear. Sol sem a frase. Então vai ser quatro frases de novo. Vamos conferir se é as quatro. Opa, calma. Vamos ver. A primeira termina no Dó. Agora Sol. Essa última arrepia. Então são quatro frases quase que igual. Aí na última então ele faz Dó, Dó, Ré e dá uma pequena passadinha no Mi. Bastante, tá? Então essa última frase ali confunde um pouquinho, que ela não fica 100% nítido, por causa do fraseado e o piano muito alto ali, muito lindo, mas se não botar o fone a gente não capta as notas, tá? Vamos lá. Me parece que passou uma aqui. Vamos conferir aqui, bem certinho. Paciência que nós chega lá. Agora vai dar. Opa, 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 opa. Agora deu. Tirar o fone agora. Vamos tirar o fone que agora deu. Agora deu. Então a primeira frase já mudou. A primeira frase. Não, essa é a segunda. Vamos a primeira. Vai lá no Mi. Ré com Dó terminou. Si, Si, Lá. Dó, Dó, Si, Lá, Dó, Ré e Dó. E aí a segunda, Dó, Si,
Lá, Sol. Agora vamos para a terceira. Aí vai ficar bom, tem que ser com fone. Ó, mudou também. Vamos ver se ele baixou tanto assim mesmo. Se tem o Ré. Vai ficar grande o vídeo, hein? Fechou. Ré com Dó. Tem um Ré. Aliás, tem um Ré. Dó, Si, Lá. Aliás, é Mi, o Dó tá gravado hoje, então ficou Dó, Si, Lá, Ré e Mi. Aí tudo de novo, harmonia sempre a mesma. Repete essa e pra terminar... Essa tá certa. Nossa, passou de 20 minutos, eu falei pra vocês que tem que ter muita paciência, calma e ir tocando. Você pode tocar bem melhor do que eu toquei aqui, porque eu peguei ela agora aqui, tá? Mas vai valer a pena. Poxa, que coisa mais linda, eu fiquei bem feliz, bem feliz. Aí vamos decorar bem pra tocar, principalmente essas partes aqui onde tem... Se alguém for cantar, você faz a sanfona linda aqui, ó. Se alguém cantar aí pra você, ó, você faz esse acompanhamento sempre. Fica bonito. Vamos soltar aqui desde o início do canto pra você ver como é que você faria aqui, quer ver, ó? A sanfona, vou mudar o timbre aqui, tá? Quer ver, ó? Ao canto. Sempre igual um solo. E deixa o cantor cantar. E não vou deixar de passar também. Se você for acompanhar o cantor, aqui ó, aí a harmonia vai ser aqui ó, Tô no Fá, Mi menor, Ré menor, Ré menor 7, Mi menor, eu já tô no Fá, vou pegar o Mi menor, Ré menor, Ré menor com 7, que o polegar já vai pegar o Dó. E Sol 7. Fechou? De novo. Esse Sol 7 aqui, tá? Fica mais corrente, né? Mais correto. De novo. Então tá aí pra vocês, tá? Grande abraço e firmeza pra nós tirar essa linda música. Imagine com John Lennon, que chique que ficou no acordeão. Valeu? Abraço.